Terça-feira, 4 de outubro de 2011, 5h15 da tarde, a cidade está totalmente escura ali ao fundo. Depois de meses, a última vez que choveu no município de João Pinheiro, que nós temos recordação, foi no final de maio. A chuva chegou, está chovendo nas proximidades da cidade, na cidade. A previsão hoje é para aproximadamente 37 milímetros de chuva, e a chuva não caía na cidade desde o mês de maio deste ano. A cidade estava muito seca, a região em torno da cidade também muito seca. E agora, finalmente, 5h20 da tarde, a cidade está muito escura neste momento. Aqui era para ainda estar bem claro ainda, a gente conseguia ver com muita claridade, e neste momento está escuro por causa dessa chuva. JoãoPinheiro.com em cima da notícia. Chuva caindo em João Pinheiro neste momento, terça-feira, 4 de outubro de 2011.